Tamanho da manifestação aí, motório, que diz aí da manifestação? Ah, é uma vergonha, cara. Os grandão lá, lá fora, lá, roubam lá na Petrobras lá e os motoristas aí, o que paga o pato aí. A manifestação é contra o aumento do diesel e a baixa do... Sim, sim. É isso aí, vamos lá.